nome é Rodrigo, sou arquiteto, fui professor também. Já andei de skate há mais de 20 anos atrás. E voltei a andar de skate por causa do meu filho. Ele pediu um skate e aí eu presenteei ele com o skate e comecei a trazer ele para a pista de Itapiracó, o Castelinho. Nessa de trazer ele para andar, acabei pegando o skate e dando uma volta de novo. Me apaixonei novamente e voltei a andar de skate junto com ele. Meu nome é Rodrigo, eu tenho 11 anos de idade e eu ando de skate há mais de 2 anos. E quem me incentivou a andar de skate foi meu pai. Tá sendo incrível, eu nunca pensei que fosse assim. Eu não tinha equilíbrio para andar de skate. Por isso que eu nunca pensei que eu ia andar de skate na minha vida. Skate, a gente cai, levanta, é muita superação. A gente tem que treinar muito pra gente acertar as manobras. É incrível, é muito legal estar andando de skate. É muita emoção junto. E é uma emoção incrível, só sei de falar isso. Essa experiência de voltar a andar de skate é muito massa. É muito massa mesmo. Quando eu voltei a remar novamente, me equilibrar, dar ollie, já tô dando ollie, dropar, tá sendo muito massa mesmo ter voltado a andar de skate. E a paixão pelo skate não vai fazer a gente parar nunca, até depois de 50 eu vou continuar andando de skate.